Salários baixos, grande oferta de emprego aumentam a rotatividade de vagas no mercado de trabalho gaúcho. E o uso de tornozeleiras por detentos não é consenso na justiça gaúcha. O Jornal da TVE inicia uma série especial sobre a participação nas eleições de grupos sociais minoritários. Na primeira reportagem, as dificuldades e a busca por maior representatividade do movimento LGBT. E na estreia do novo quadro Tempo de Esporte, o futebol feminino na periferia da capital. Este é o Jornal da TVE que já está no ar. Boa noite. Uma pesquisa do DIEESE indica o aumento da rotatividade de trabalhadores no Brasil. Em uma década, o total de desligamentos por iniciativa das empresas ou dos próprios empregados passou de 52% para 64%. Os números revelam não apenas a facilidade para se demitir, mas também o sentimento de desvalorização dos empregados. Tanto as empresas como os trabalhadores promovem esse entra e sai intenso do mercado formal, constatado por pesquisa do DIEESE a partir de dados do Ministério do Trabalho. A rotatividade mais preocupante para a saúde da economia nacional é a provocada por iniciativa dos empresários, ou seja, quando demitem sem justa causa. As taxas de rotatividade ainda permanecem muito elevadas, mesmo com o crescimento econômico, e traz diversos impactos para a economia. O primeiro é para o trabalhador, que traz insegurança, diminui de forma geral sua remuneração, dificulta o planejamento aí a longo prazo da sua família. O outro impacto negativo é para as empresas. Na medida que ela tem que substituir esse trabalhador, isso acaba gerando também custos nos processos de seleção, além da perda do ganho com a experiência desse trabalhador na sua ocupação. Para diminuir o índice de rotatividade por demissões imotivadas, a economista diz que o Brasil precisa se adequar a normas da Organização Internacional do Trabalho. O Brasil é caracterizado por uma forte flexibilidade contratual, ou seja, pode se demitir ao livre sabor dos mercados, né? Então, o trabalhador, a força de trabalho, acaba sendo um recurso de ajuste da produção, né, dos resultados da empresa. Outra causa do rodízio no mercado formal é quando o trabalhador pede para sair da empresa, motivado por benefícios como seguro-desemprego. Mas a insatisfação por conta de falhas nas condições de trabalho é o que mais pesa. O setor com a maior rotatividade de trabalhadores é o comércio. No Rio Grande do Sul, somente este ano, mais de 200 mil pessoas foram desligadas ou então pediram demissão por considerar, por exemplo, a sua carga horária de trabalho exaustiva. Nos últimos 2 anos, Melina passou por 5 empregos no comércio da capital. Hoje o comércio ele tem uma alta rotatividade, né, devido ao fato de que as cargas horárias são excessivas, os salários não são baixos, as metas são muito inatingíveis, digamos, para que tu possa fazer um salário melhor. Os preparo, às vezes, dos próprios gestores, que muitas vezes eles não suprem a tua necessidade. Para essa especialista, treinamento e bom ambiente de trabalho podem reduzir a rotatividade no comércio. A gente acredita que uma premissa básica assim, para trabalhar engajamento, né, que é uma forma importante para a retenção, é a gente poder treinar as pessoas e preparar as pessoas para o trabalho e poder oferecer uma integração, né, um momento de chegada na empresa com qualidade, com suavidade, né, para que esse momento ele seja um momento significativo, importante e que não cause um grande impacto. Em seu segundo emprego em loja, Andriza explica que só agora se sente valorizada como profissional. Para mim, contribuiu muito e vem contribuindo cada dia mais cada treinamento que a empresa faz. Depois de alguns meses, a empresa chama, faz treinamento de novo, faz treinamento de sistema. E assim a gente vai indo todos os dias crescendo na empresa. Dados da Associação Brasileira de Gays, Lésbicas, Bissexuais, Transsexuais e Travestis revelam que foram eleitos em 2012 no Brasil apenas 0,05% dos candidatos a vereador identificados com o movimento LGBT. Confira na primeira reportagem da série especial sobre minorias na política. O
baixo número de parlamentares identificados com a causa LGBT mostra que ainda são muitos os obstáculos para a participação política deste grupo. Diego Níquel buscou mudar essa realidade quando concorreu a vereador de Porto Alegre em 2008 e 2012. Para ele, os candidatos ligados ao movimento enfrentam diversas dificuldades para conseguir financiamento para a campanha e conquistar os eleitores. Não basta tu só levantar a bandeira LGBT para buscar um cargo. Tu tens que ter projetos, tu tens que estar envolvido dentro da sociedade. Então, a nossa bandeira, ela é importante porque ela nos dará a visibilidade. Mas ela não pode ser o único foco do parlamentar. Ela precisa estar inserida dentro dessa questão. Uma maior representatividade do movimento no cenário político é condição para se ampliar os direitos da população LGBT. Precisaríamos, sem dúvida, de mais candidatos para nos representar, para saber as reais necessidades e para buscar soluções, porque somente os simpatizantes buscando as necessidades do público específico não é suficiente. A gente precisa realmente de representantes. A gente tem um número significativo de candidatos e de candidatas que se identificam com a causa de direitos humanos e, portanto, fazem a defesa. Agora, a realidade vivida do preconceito, ela só é conhecida por quem vive esse preconceito. Não adianta os brancos e as brancas quererem representar os negros e as negras. Não adianta os heterossexuais quererem representar os homossexuais. O legislativo brasileiro, ele é um espaço de representação social. Então é preciso que os segmentos se auto-representem dentro desse espaço. No Brasil, a gente tem uma burca social sobre as lésbicas. As mulheres lésbicas hoje, elas não têm o direito de afirmar socialmente no seu ambiente de trabalho, muitas na sua família e de forma de para fora da sociedade, que são lésbicas. Então, se candidatar depende da opinião que o público terá sobre ti. Mas é para lutar contra as adversidades que a Secretaria da Justiça e dos Direitos Humanos está com o edital aberto para selecionar os representantes da sociedade civil que irão compor o Conselho LGBT do Rio Grande do Sul. Os 12 eleitos serão responsáveis por discutir as demandas do movimento e propor políticas públicas para diminuir a desigualdade e a discriminação. Até o dia 11 de agosto, entidades ligadas ao movimento podem indicar candidatos para o conselho. O objetivo é estabelecer um diálogo sobre os direitos LGBT com a sociedade e com representantes dos poderes legislativo, executivo e judiciário. A grande dificuldade que a gente vive hoje, além da questão do preconceito e da discriminação, são os assassinatos, são as agressões físicas, que elas não ficam hoje só na verbalização, e sim, né, crimes que acontecem, né, no Brasil inteiro, né? E o Rio Grande do Sul não se exime desses dados. O Conselho vem para somar dentro dessa construção de uma política de enfrentamento à homofobia. E depois do intervalo, você vai ver a estreia do novo quadro do Jornal da TVE, Tempo de Esporte. Futebol de periferia mostra que bola no pé também é coisa de menina.